Rui Mingas, coautor do Hino Nacional de Angola, ex-ministro dos Desportos e antigo embaixador em Portugal, morreu ontem em Lisboa vítima de doença prolongada, disse à Luz a fonte diplomática. Rui Alberto Vieira Dias Rodrigues Mingas, que nasceu em 12 de maio de 1939, distinguiu-se, na juventude, no atletismo, designadamente nas especialidades de salto em altura e 11 metros barreiras. Militante ativo do Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA, partido no poder desde a independência do país, em 1975, Rui Mingas desempenhou os cargos de deputado e foi ministro dos Desportos. Como músico, compôs poemas dos poetas angolanos Viriato da Cruz, Agostinho Neto e primeiro presidente de Angola, Mário António e António Jacinto. Da sua obra discográfica destacam-se Cantiga por Luciana, Poema da Farra, Maqueso, Moadi Akimi, Birin Birin, Munagambé, Adeus à Hora da Partida e Meninos do Ambo.